Feliz Dia dos Namorados, meu amor. Que a gente continue nesse caminho lindo, cheio de paz, respeito e cuidado um com o outro. Que a gente siga fazendo nossa felicidade acontecer, prestando atenção nos mínimos detalhes, vivenciando um amor cada vez maior, mais leve e mais bonito. Você é minha vida, viu? Para você eu vou ser sempre o maior amor que eu puder ser, porque você é meu tudo. É minha certeza de que a vida pode ser sempre melhor do que já é, porque você faz a minha felicidade acontecer. Feliz Dia dos Namorados. Se inscreva no nosso canal do YouTube Top 1000 WR.